próprio Silva, que acabou interceptando o chute do François. E mais uma falta marcada, falta do Gomes em cima do Juninho. Quem vai fazer a cobrança, né? Quem finge a cobrança, corre para cima do único jogador que tá nessa marcação. Só que aí demorou muito tempo para fazer o passe. Vem você, Alisson. Escapa bem São Lourenço. Tava batida de pé direito pro gol. Pra jogada individual por lá o Jean. Linda finta. Jean vai carregando no fundo. Mais um corte. Meu Deus! Falta para cima do Jean, porque ele só faltou fazer chover agora. Gugu recebe de novo aqui do lado direito. Canetou, sensacional o Gugu, hein? Canetou o Ronaldinho. Meteu uma caneta pra cima do camisa 90. E tem cartão amarelo. Neuci tá falando que é o seguinte, que o PL tá jogando demais, dando muitas assistências. Ele tem razão. Grande fita no Chape, bateu em cima do Neguinho. Chega pra interceptar o chute, botando a bola pra fora. Mas que drible foi esse, Fernando Careca?